A transformação digital está em todas as discussões. Todo mundo fala em transformação ágil, mas o que existe na prática no mercado brasileiro? Você vai ver, né, que a transformação digital ela tem três grandes pilares. Então você tem que fazer a melhor experiência para o seu cliente, o que ele tem hoje já como produto, ele tem a melhor experiência. Hoje você é muito rápido você sair de um banco e ir para outro banco com um clique, porque o banco está na palma da sua mão. Você também tem que olhar para novos negócios, né? Então, como você vai disruptar o seu modelo? E, em terceiro lugar, né, como você tem a melhor eficiência operacional? E aí vem todo o arcabouço de metodologias ágeis para acelerar e otimizar, tornar a sua empresa mais enxuta. Então, hoje, o investimento das grandes empresas, que você está acompanhando aqui no SIAB, todas falam e aplicam na prática a transformação ágil dentro da transformação digital. Não tem como hoje você trabalhar com a transformação digital sem se preocupar com o seu operacional, com o seu modelo de trabalho, se ele está realmente sendo enxuto, né? Extremamente eficiente, porque no final das contas é custo na veia. Então esse modelo vem sendo muito aplicado e se você olhar no mercado, não só a área financeira, mas a área da saúde entrando muito forte nesse modelo, nessa jornada de transformação, outras áreas que impulsionaram, né, o e-commerce muito forte e, claro, né, sem falar a área financeira investindo muito ainda nesse quesito de transformação. Quando a gente fala em transformação ágil, qual é o papel do prestador de serviço? Bom, a gente tem que levar o discurso, né, sempre levar a mudança de mindset, criar uma nova cultura. Mas como prestador, como a gente consegue apoiar os nossos clientes a criar um novo modelo mental, um novo mindset de fato, né? E aí você vai trazer técnicas e um modelo de transformação extremamente estruturado, com olhar para as pessoas, porque afinal de contas o modelo mental, a mudança de mindset é nas pessoas, né? Então nós da BRQ aqui a gente tem um conteúdo bem bacana focado em Lean Change Management, que acelera essa mudança de mindset, faz com que as pessoas saiam da sua zona de conforto e passem pela curva de mudança, né, mais rápido e aderindo de forma sólida à mudança de mindset que a gente espera, né?